Fala galera! Fala galera! Beleza? Estamos aqui para mais um vídeo. Hoje a gente vai jogar Minecraft, gente. Eu tô entrando no mundo de um servidor, né? Um amigo. Só que eu entrei, aí eu esqueci de colocar no Mobizer. Então, gente, eu já tô entrando, né? Se acontecer não funcionasse, eu vou conseguir entrar, né, gente? Bora lá. Nós temos que esperar. Se aparecer carregando, vamos lá, significa que eu vou estar entrando. A gente não sabe que vai entrar. Vou ter que esperar, né? Se demorar muito, eu cancelo. Aí eu entro primeiro. Ah, vou cancelar, vai. Tá demorando. Não! Ah, vai, esse daqui, vai. Então, eu queria entrar no outro mundo aqui. Demora. Vai. Espero que vai logo, né, gente? Que vamos entrar e se esconder. A gente tá em... Nossa, como demora, vai logo, né? Mano, eu vou querer... Vou querer convidar um... Ah, que pena, nossa. Não tem nenhum realme. Então eu vou entrar aqui no meu mundo. Já que, né, não consigo entrar no mundo dele, então ele meu. Se der, né? Eu tô entrando no meu mundo. Nana. Nossa. Gente, bem-vindo ao meu mundo. Ó, tem um pula-pula. Eu vou convidar algumas pessoas. Então, né, gente? Vamos pular. Gente, vamos pular. Viva, Eba! Então, vamos lá. É divertido pular. Vamos lá. Gente, aqui tem uma loja. Aqui não tem ninguém vendendo ainda. E eu não tenho nenhum servidor aqui ainda para jogar comigo. Se alguém entrasse, eu acharia bom. Mas eu não vou. Ó, eu vou ver aqui. Eu vou colocar no visitante. Nossa, aqui se você quer entrar, não é...
Entrar, só que tô assim que entra aqui entra que eu vou querer jogar, não vou querer jogar sozinho não. Então, né, gente? Vamos fazer isso. Tô chegando, amigo. Ó, aqui eu vou fazer uma coisa que me olha só, tô fazendo isso. Nossa, difícil, galera. Nossa, não consigo. Tentando. Não difícil. Fazer isso daí por enquanto. Pula. Mano, tá difícil, gente. Não tá muito difícil. Oxente. Bora, vou fazer aqui. Nem dá pra fazer. Gente, o que tá muito difícil, hein? Se quiserem me ajudar, coloquem. Ai, consegui, viva. Aqui. Olha, passou até a altura da minha cabeça, nossa. Acho. Ixi, tá todo mundo desaline aqui. Peraí. Vou fazer assim, ó. Para não cair. É para fazer assim.
Ó, olha só como ficou, vai. É de um pequeno espaço. Mas não vou fazer isso. Para queimar. Aqui, ó, gente, eu coloquei aqui. A fumaça tá saindo, o fogo vai subindo, o fogo vai subindo, a fumaça vai subindo, tá muito frio, a fumaça é bom. Ó, quais lugares estão frios? Frio. Quente. Ai, quente. Tá quente. Né, gente? Então, né? Eu vou tentar... Gente, eu vou tentar fazer um plano aqui. Ó. Olha, eu vou fazer o seguinte. Eu vou cavar. Nossa, eu deveria estar fazendo, mas é no infinito. Gente, eu vou ter que ir lá pro infinito. Tô aqui no jogo, né, gente? Nossa. Eu vou pegar uma coisa aqui. Olha só. Então, ó. Parabéns! Quem tá numa idade... Nossa. Eu vou pegar mais... O que é isso? Ah, espera aí, calma. Deixa eu só experimentar aqui que eu não sei o que é isso. Eu não sei o que é isso direito, mano. Eu sei o que é isso, ó. Tá aqui... Não. Gente, sabe... Isso daí eu não sei como funciona, mas a plataforma pequena é desse daqui, ó. A plataforma pequena... O que a gente faz é fazer isso. Que é isso? Cara, pior. Joga do cu. Aqui. Deixa eu... Agora eu vou usar as folhas aqui. Ó. Isso. Gente, eu vou lá pro outro mundo, né? Então, gente, fui. Tchau. Se inscreve no canal. Deixa a marca de gostei. Fui.